Olá pessoas, aqui é o Barba do Tecnoblog e o iOS 11 trouxe o desenvolvimento dos apps de realidade aumentada que usam apenas a câmera do iPhone, sem hardware extra. A gente já fez um post com os melhores apps, você confere o link na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário. Então separamos 10 melhores apps que você pode testar hoje. O primeiro é o Night Sky. Ele te mostra de acordo com a sua localização as constelações naquele horário que você observa. O app tem um modo de realidade aumentada também, assim fica mais fácil você sobrepor as estrelas. O segundo app é o Dig Space. Ele possui uma biblioteca de coisas que você pode aprender como funciona, como monta, o que significa. Basta selecionar, por exemplo, um scanner de íris. Quer entender como funciona? Usa o app. Tem vários exemplos, até equipamento espacial. Novos itens vão sendo adicionados com o tempo. É bem legal, mas vai precisar saber um pouquinho de inglês. O próximo é o Sketch AR, ferramenta simples, mas exige bastante prática. Você pode treinar o seu traço desenhando objetos, formas, animais, tudo disponibilizado pelo app. Basta separar uma folha A4, seguir o passo a passo e pronto. Eu sei, o meu panda ficou horrível, mas foi minha primeira tentativa. Um pouco mais de prática, eu acho que melhora, né? Eu acho. Agora vamos para os jogos. Math Ninja é um joguinho para quem está começando a aprender matemática. Em forma de jogo, você olha o cálculo no painel e procura o bichinho com o número correspondente. Como eu disse, um joguinho para ajudar a aprender matemática. Warhammer é um jogo onde você luta contra robôs ou a miniatura deles. O app reconhece o terreno ao redor e projeta os inimigos. Seu trabalho é derrotá-los enquanto foge dos ataques. O legal é que você tem que literalmente desviar e não apenas mover o celular. O AR Basketball projeta uma cesta de basquete em tamanho real. Daí você joga tentando marcar pontos. O jogo tem dois modos e dá pra diminuir essa cesta pra caber até na palma da mão se quiser. Mas o legal é jogar em tamanho real, né? Drive Ahead Mini Golf projeta um campo de mini golf também em tamanho real. É bem divertido, principalmente porque tem várias fases gratuitas. E você sente realmente como se jogasse num campinho de golf. Os próximos jogos é pra quem quer cuidar de um bichinho virtual. Com o Meow, você cria um gatinho, pode dar comida, brincar, até apontar um laser pra ele seguir. Também tem o AR Dragon, mesmo conceito, mas com um dragão. Você pode praticar, inclusive, o poder de fogo dele. Agora a gente deixou o nosso favorito por último, o AR Airplanes. Um jogo em realidade aumentada onde você controla um aeromodelo. É tudo muito realista, desde a decolagem, os movimentos durante o voo, o fato de poder girar o smartphone para onde o avião está, a sensação de distância. O bom é que se algo der errado, você pelo menos não fica no prejuízo. É isso, esse foi mais um Tecnofest. Mais vídeos assim, em breve no YouTube do Tecnoblog ou no Facebook. Tchau!